Este vídeo mostra o sistema de aquecimento solar termosifão em uma instalação residencial, as características de seu funcionamento e recomendações gerais para limpeza e bom desempenho. O sistema de aquecimento solar, coletor e reservatório térmico deve ser instalado por profissional capacitado, preferencialmente do programa Qualisol Brasil da Abrava. Sua montagem deve ser realizada de maneira segura sobre o telhado do imóvel, em local sem sombreamento, de forma que fique fixo e suporte a ação dos ventos da região, e o coletor deverá estar inclinado corretamente. Assim, receberá a maior quantidade de horas de sol durante o ano. Para o sistema em termosifão funcionar corretamente, é imprescindível que o reservatório térmico seja instalado em um nível mais alto que o coletor solar e que, por sua vez, a caixa d'água esteja instalada também em um nível superior ao reservatório térmico. É recomendável que o material da tubulação seja de cobre para suportar as altas temperaturas da água e que tenha isolamento compatível para não perder energia térmica da água. A alimentação de água ao coletor solar é derivada da parte inferior do reservatório, que é ligada na parte inferior da placa solar. Já a tubulação que conduz a água aquecida na placa solar sai da parte superior do coletor solar e é acoplada na parte superior do reservatório. Ao reservatório deve ser acoplado o tubo de alimentação de água fria que vem da caixa d'água, sendo essa tubulação preferencialmente de cobre, mas sem necessidade de isolamento. Nessa interligação deve haver um sifão em forma de U para se evitar a formação de bolhas de ar. Na saída de água quente da parte superior do reservatório, deve ser instalado um tubo vertical com altura superior ao da caixa d'água, que tem como objetivo permitir o autoajuste das variações de pressão do sistema. As tubulações de água fria e de água quente, esta última de cobre e isolada, seguem aos pontos de uso. No encontro das duas tubulações, devem ser instalados registros misturadores em formato Y, pois assim os fluxos de água quente e fria serão misturados e serão direcionados ao consumo na temperatura para o banho mais confortável. A interligação do coletor ao reservatório é feita por dois tubos de cobre. Na parte inferior, devolve a água de menor temperatura do reservatório para ser reaquecida no coletor solar. A parte superior é o que leva a água quente do coletor ao reservatório térmico. Assim, a parte superior de uma das laterais do coletor solar é conectada por um tubo de cobre com isolamento à parte superior do reservatório térmico, tubo quente. No reservatório, a água de menor temperatura se concentrará na sua parte inferior e será conduzida pelo tubo de cobre para ser reaquecida no coletor solar. Uma característica importante do sistema termosifão é o fato de que não precisa de bombeamento elétrico para a circulação da água entre coletor e reservatório. Quando a água está em processo de aquecimento, são formadas camadas de diferentes temperaturas da água dentro do reservatório, onde o volume mais quente fica na parte superior, pois tem menor densidade que a água morna e que, por sua vez, tem menor densidade de outra camada de água mais fria que fica no fundo do reservatório. As camadas superiores da água terão sempre temperaturas mais elevadas que as camadas inferiores. Na circulação por termosifão ou natural, a água circula entre o coletor e o reservatório térmico somente pela força criada pela diferença de temperatura da água no circuito. A água, quando é aquecida, fica mais leve e é empurrada pela água mais fria, que é mais pesada. Finalmente, a água aquecida que está armazenada no reservatório térmico é conduzida por meio do tubo de saída de água quente isolado que deriva da parte superior esquerda do reservatório para o uso na residência. Nesse ponto de uso, também há uma tubulação de água fria que se junta ao tubo de água quente no misturador para que o usuário regule a sua temperatura de seu conforto.
O coletor solar fechado é constituído por uma caixa externa de material metálico e internamente possui uma camada de isolamento térmico no fundo. Além disso, possui um tipo de serpentina, geralmente de tubos de cobre, que formam uma armação de canos finos que se chama flauta, que é percorrida pela água no processo de aquecimento. Para absorver os raios do sol, uma placa metálica pintada de preto, de cobre ou de alumínio é acoplada aos tubos da flauta para que haja a máxima transferência de calor absorvido do sol para a água. Todos esses equipamentos são instalados dentro da caixa metálica, que é fechada por um vidro transparente e realizada uma vedação final. O reservatório térmico tem a função de armazenar e manter a água que foi aquecida pelo coletor solar para o momento do consumo da família. Seu volume é geralmente dimensionado para atender a demanda diária de água quente da residência, de acordo com o estilo de vida e hábitos dos moradores. Com o passar de muitas horas, há uma perda natural de temperatura da água do reservatório. Para minimizar esse efeito, alguns modelos de reservatórios térmicos possuem internamente uma resistência elétrica interna, haste vermelha, e um termostato, haste amarela, que atuam juntos para situações de muitos dias sem sol ou inverno em que a temperatura da água esteja abaixo do ideal. Esse sistema é chamado de sistema de aquecimento de apoio ou aquecimento auxiliar. É importante lembrar que os principais eletrodomésticos e lâmpadas da residência são identificados com a etiqueta de conservação de energia, ENCE, do Programa Brasileiro de Etiquetagem do Inmetro, que indica a classificação de consumo de energia. Os equipamentos mais econômicos, além de conter a etiqueta indicativa do Inmetro, trazem também a identificação do selo Procel como garantia do melhor produto de sua categoria em termos de eficiência energética. O sistema de aquecimento solar térmico pode ser utilizado no aquecimento de água em residências, indústrias e serviços. A principal finalidade é o aquecimento da água da piscina ou do banho. Para uma família econômica de 4 pessoas, o sistema de aquecimento solar para banho é composto por um coletor plano fechado de 2 metros quadrados de área e mais um reservatório com isolamento térmico de 200 litros. Para o correto funcionamento e melhora da eficiência energética do coletor solar, é necessário que seja feita a limpeza do equipamento, que é muito simples. Para limpar o vidro do coletor solar, é recomendável lavá-lo com água corrente fria em horário de baixa temperatura. Pode ser utilizado sabão neutro e uma vassoura de cerdas macias, esfregar com cuidado para não riscar o vidro. Como o coletor solar fica exposto ao ar livre, pode acumular poeira e folhas, dentre outros resíduos que podem afetar o seu correto funcionamento. Essa manutenção deve ser feita a cada 6 meses ou de acordo com a necessidade que a região exigir. Para executar essas atividades, tanto de instalação como de limpeza, é necessário observar todos os procedimentos de segurança de serviços em altura, utilizando os equipamentos de proteção individual de segurança.